Depois disso, me fez voltar à entrada do templo e eu vi umas águas por debaixo do limiar do templo para o oriente, pois a frente do templo olhava para o oriente. As águas vinham de baixo, do lado direito do templo, ao sul do altar. Ele me fez levar pela porta do norte e me fez dar uma volta por fora até a porta exterior que olha para o oriente. E corriam as águas ao lado direito. E saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir. E mediu 1000 côvados e me fez passar por águas, águas que me davam pelos artelhos. E mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos joelhos. E mediu mais 1000 e me fez passar por águas que me davam pelos lombos. Mediu mais 1000 e era um rio que eu não podia atravessar porque as águas eram profundas, águas que se deveriam passar a nado, rio pelo qual não podia se passar. Amém. Hoje o Senhor quer nos falar nesta noite a respeito de uma visão que o profeta Ezequiel, lá no Velho Testamento, ele teve. E ele conta aqui que o anjo do Senhor apareceu e o levou para o apresentar ao templo, o templo de Salomão, uma das maravilhas do mundo antigo. Porque o arquiteto que projetou aquele templo é o melhor de todos. É o arquiteto que projetou a Terra. É o arquiteto que colocou os planetas nas suas órbitas e faz com que tudo funcione com a precisão de relógio suíço. E aí está a Terra, os planetas e satélites girando com a precisão absoluta. Este arquiteto é o que projetou e Salomão executou a obra na construção desse templo extraordinário. Templo de Salomão, com a beleza inimitável. Cada detalhe, cada pedra, cada quina, cada madeira, cada encaixe, cada pedra preciosa, cada coisa que chegava ao seu lugar, era com precisão total e absoluta. E foi a esse templo que o profeta foi levado pelo anjo. E o profeta, ele passa a ser aqui como alguém convidado pelo Senhor para passar por vários estágios até chegar ao ponto que o Senhor quer. O profeta aqui representa cada um de nós. E a primeira coisa que o anjo fez foi trazer o profeta e mostrar a ele a estrutura do templo. De modo que as pessoas veem essa estrutura e recebem uma bênção. Ficou maravilhado. Mas o Senhor, ele trouxe o profeta não só para ver essa estrutura. Isso é a primeira coisa que acontece. Mas o profeta diz que o passo seguinte foi entrar no templo, e ele entrou no templo, e ele viu águas que saíam do lado sul do altar. Havia uma torrente, uma fonte de águas que saía debaixo do altar. E essas águas formavam um riacho, formavam um rio. E esse rio, ele tinha profundidades gradativas mais profundas. Começava com águas rasinhas, depois eram mais fundas um pouco, batia no joelho. Depois águas que batiam no lombo e depois águas que cobriam a cabeça do profeta. O anjo que estava ali, ele convidava o profeta a dar passos cada vez mais profundo nas águas. Começou levando, mostrando a estrutura exterior do templo. Ele ficou maravilhado. Segundo passo, mostrou a ele o altar. Há muitas pessoas que ficam só na admiração exterior do templo. Nem chegam a se converter. Só conhecem a estrutura de fora. O anjo os trouxe para mostrar o primeiro passo e eles ficaram no primeiro passo. Há aqueles que vêm
e ficam só rodeando por fora. Mas isso é só coisa exterior. É muito bonito, de fato. Mas não é só isso que o Senhor tem para você. O anjo do Senhor te convida a contemplar a primeira mobília dentro do templo, que é o altar, onde Jesus selou a sua salvação. E é dali, debaixo do altar, que brotam as águas purificadoras. São as águas do Espírito. Há um rio de águas vivas que procedem do trono do Senhor. Onde passa, deixa vida. Pelos desertos nascem jardins de flor. Louvados. Oh, eu quero estar. Quero estar nessas águas. E a Bíblia diz que o profeta tinha um cordel de medir nas suas mãos e ele mediu 1000 côvados. Depois que o profeta viu a estrutura exterior, viu o altar de sacrifício e viu as águas, o anjo o convida, porque o Senhor tem esse convite. Não basta apenas contemplar o exterior, não basta apenas receber a bênção de salvação e ficar parado ali, porque há muita gente parada no primeiro passo. Simplesmente recebeu a bênção do Senhor, e a bênção do Senhor é a graça, mas nunca atenderam ao convite do anjo para entrar nas águas 1000 côvados, que são 500 metros. A primeira porção das águas eram águas rasas. A Bíblia diz que eram águas que cobriam apenas os artelhos, os dedos do pé, só a planta do pé, água rasinha. Sabe o que o Espírito Santo quer dizer com isso? Nosso terceiro passo é entrar em águas rasas mesmo. Essas águas tocam a planta do nosso pé, os artelhos, e mudam a nossa caminhada. Os pés que frequentavam lugares medonhos, forró, rock, pagode, bagunça, boate, ambientes imensuráveis, agora esses pés foram tocados pelas águas do Espírito, e esses pés agora correm para as igrejas, correm para culto, batismo, ceia, pés que se curvam, dobram na presença de Deus para buscá-lo em oração. Sabe por quê? Porque as águas do Espírito tocaram a planta dos seus pés e mudaram sua caminhada. Você se lembra disso? Talvez você até tenha esquecido, né? Nos lugares onde seus pés te levavam no passado, não muito distante. Eu me lembro dos meus. Você se lembra também dos seus? Que maravilha essa transformação. Águas rasinhas, é, rasinhas, porque é para um novo convertido. É uma mudança fundamental na vida dele. E nós podemos ser lâmpada para os meus pés e a tua palavra, luz para o meu caminho, Senhor. Tu mudaste os meus caminhos, a minha vereda é diferente. Eu já não palmilho mais esses caminhos para a morte, porque o meu tempo era contado para a morte. Mas aprouve ao Pai revelar seu Filho e tocar as plantas dos meus pés com a água do Espírito e mudar a minha caminhada. Agora meu caminho é um caminho revestido de bênção, de paz, de prosperidade, de alegria, de certeza no Senhor. E nós andamos 1000 côvados nessas águas rasas, que não podem ser muito profundas mesmo, não. É água para o principiante, para o novo convertido. Mas são águas maravilhosas, que vão se tornar profundas à medida que você obedece ao comando do Senhor. E o anjo do Senhor mediu mais 1000 côvados. E o profeta entrou nas águas, e as águas agora começaram a afundar. E as águas bateu agora no joelho do profeta. O joelho é uma parte que tem que ser convertida. O joelho representa oração. Tem muita gente com o joelho enferrujado. Para dobrar parece uma porta velha, com gonzos enferrujados. Um dos nossos pastores, há muitos anos, estava passando por uma luta muito grande.
E ele foi despertado numa madrugada. E ele sentiu a mão do Senhor. Ele não sabia que era a mão do Senhor. Ele estava dormindo e ele sentiu uma mão no joelho dele, no joelho esquerdo. Estava dormindo de lado. E ele disse que ele sentiu uma mão no joelho dele. Pensou que fosse a esposa querendo acordá-lo. Mas quando ele olha, a esposa está virada para o outro lado. E ele olhou para o joelho, ele não via a mão, mas sentia aquela mão pesada em cima do joelho. Ele arrepiou do lado só. Naquele momento ele entendeu que era a mão do Senhor. Mas nem mexeu a perna para o Senhor não tirar a mão. Ele correu lá na Bíblia que estava do lado, levou a mão. Senhor, és tu que estás me tocando? E abriu a palavra em Jeremias 1:9. Diz assim: e o Senhor estendeu a sua mão e me tocou. Louvado seja Deus. No joelho, o Senhor estava fazendo um convite que ele dobrasse os joelhos mais e entrasse na oração. O segredo é o joelho. Oração é difícil, mas nós não podemos viver sem ela. Esse poder, esse toque no joelho, só vem depois das águas rasinhas na planta do pé. É quando você muda a sua caminhada, deixa de fazer as coisas que você costumava fazer lá no mundo e tem uma nova caminhada, porque tem muito crente que está estacionado nisso aí ainda. Nem nas águas rasinhas entraram, porque continuam fazendo as mesmas coisas que faziam antes do altar. O encontro do altar é o momento da salvação. É uma marca de salvação. As águas rasas é transformação de vida. Só o homem transformado pelo Senhor, com caminhos diferentes, esse recebe o toque das águas nos joelhos, porque ele obedece ao anjo do Senhor e caminha mais 1000 côvados dentro das águas, e as águas tocam no joelho, e o joelho se dobra na presença de Deus, em oração. Ele descobre o segredo da oração, porque tem muita gente que não tem descoberto ainda este segredo, o segredo da oração, porque o nosso Deus é Deus que responde a oração. O homem passa a ser um canal, mas é uma lajota furada. Pode estar entupida com nada, não. Cano vazio de si mesmo. Vazio das suas pretensões, do seu orgulho, da sua posição. Quando o homem se esvazia disso tudo, passa a ser um cano livre, através do qual o Espírito Santo vai fluir, através da oração. Um homem orou, e a terra parou por quase um dia inteiro. 23 horas e 40 minutos. Oração. Segredo da oração. Água nos joelhos. O anjo parou aí, mediu mais 1000 côvados. Depois que nós fomos levados à vinha da oração e começamos a respirar essa atmosfera do céu, o Senhor nos convida a aprofundar ainda mais nas águas. E essas águas agora, elas tocam os lombos, as costas, os ombros. Essa é a região do corpo que mais aguenta peso. E depois que você passa um servo de oração, você está apto para aguentar peso de luta. Mas o Espírito Santo não vai te deixar só. Ele vai tocar os seus lombos com as suas águas purificadoras. Vai te fortalecer. Os lutadores antigos, na Grécia, eles usavam ataduras. Ataduras no punho, no abdômen, nos lombos, nas pernas. Aqueles homens que levantam peso, usam aquela faixa na barriga para aguentar levantar peso, 300 quilos. Existem lutas que estão determinadas para nós, e nós não vamos fugir delas, porque essas lutas são instrumentos do carpinteiro de Nazaré para esculpir uma obra na nossa alma, na nossa vida.
Ninguém vai fugir de luta, não. Porque o Senhor vai te dar graça e poder para você vencer essas lutas. Entre nas águas purificadoras para experimentar. Se você não experimentou ainda, faça um teste com o Senhor. Deixe o Espírito, pelo menos, tocar a planta dos seus pés e mudar seus caminhos. Deixe o Espírito tocar o seu joelho para você ver o que vai acontecer. As lutas vão vir mesmo, mas Deus vai te dar poder. E a cada luta vencida, cada peso erguido, mais você vai se fortalecer e o nome do Senhor vai ser glorificado. Porque luta e livramento para o servo de Deus é igual corpo e sombra. Onde um vai, o outro vai atrás. Onde vai a luta, o livramento também vem atrás. Porque o Senhor não permite que venham lutas superiores à sua capacidade. A gente unge com poder, com graça. E mediu mais 1000 côvados. Louvado seja Deus. E depois que nós passamos essas lutas todas, água nos lombos, e o Senhor já disse várias vezes, eu já ouvi o Senhor falar em profecia, não afastarei de ti as lutas, mas eu te fortalecerei para que tu venças cada uma delas. E o anjo mediu mais 1000 côvados, e diz o profeta que agora eram águas que não batiam no lombo, não. Cobria a cabeça. Envolvia o servo toda, a mente dele envolvia tudo. O servo que estava dentro das águas do Espírito. Oh, eu quero entrar nessas águas de profunda paz. Já deparei com muita gente que está nesse estágio. Águas profundas, só nadando. Tem uma irmã nossa aqui em Vila Velha que encontrava conosco na calçada do centro de Vila Velha, bem idosa, nos cumprimentava ali e no meio da conversa, meu servo, aquela palavra que tu dissesse a fulano não agradou o meu espírito. Começava a glorificar na calçada. Só coisa de crente mesmo, coisa de doido. Cheio do Espírito Santo, louvado seja Deus, nadando nas águas, água na planta do pé, no joelho, nos lombos, envolvendo a cabeça, cheio do Espírito Santo, que maravilha. Mas o Senhor vai fazendo isso gradativamente, é convite após convite. 1000 côvados, mais 1000 côvados, mais 1000 côvados, até que você caia nos braços do Espírito. E há servos que estão em diversos estágios. Alguns só rodeando a obra por fora. Aplaudindo de fora. Só de fora. Tem outros que conhecem o altar. Recebem a bênção de salvação. Mas não mudam seus caminhos. Outros mudam os caminhos. Mas não permitem que a água toque no joelho. Mas a mensagem do Espírito aqui nesta noite é essa. Deixe o Espírito transformar totalmente sua vida. Há sempre mais 1000 côvados para caminhar nas águas do Senhor. Que Deus nos abençoe.